E ainda em Rio Preto, os vereadores aprovaram uma lei que regulamenta e garante os direitos dos ambulantes fixos na cidade. O projeto foi aprovado por unanimidade, mas ainda vai para a sanção ou veto do prefeito Edinho Araújo. Fábio já trabalha neste local há oito anos, tem clientela fiel e é bem conhecido no bairro. É daqui que ele tira todo o sustento da família. Mesmo estando esse tempo todo no local, recentemente o comerciante foi notificado. Isso porque esse espaço que ele ocupa é da prefeitura. E apesar de ter alvará para funcionar e licença para fazer toda essa estrutura, o executivo pode pedir a desocupação da área a qualquer momento. Quando eu cheguei nesse local, era um abandono tremendo. Mas aí teve a parte do alvará ao qual eu tinha que se regularizar para poder estar aqui. Tirei aqui oito caçambas de entulhos, de sujeira, entendeu? E transformei nisso tudo. Mas essa situação não é só com o Fábio, não. Outros ambulantes passam pela mesma insegurança e lutam há muito tempo para a regularização desses espaços. Faz aqui dois anos e meio que estou aqui nesse ponto, aqui vendendo milho verde. Eu recebi a comunicação só para ir na prefeitura para regularizar lá o ponto. Só que um projeto de lei foi criado justamente para dar segurança para os ambulantes que já são regularizados e fixos. Ele foi aprovado na última sessão da Câmara em Rio Preto por unanimidade. Então quem já tem essa autorização, de agora com essa lei, para que ele seja retirado de lá, o município primeiro precisa provar que vai destinar a área para algum uso público. Se ele está sendo retirado de lá porque está irregular, no sentido de ter construído uma parte maior do que poderia, ou ter exagerado na construção, ele tem que ser dado um prazo de pelo menos 30 dias para que ele primeiro tenha a chance de consertar o problema. Apesar de ainda ter que passar pelo executivo, o projeto dá um certo alívio para os comerciantes. Porque a gente vai trabalhar em paz, porque a gente vai trabalhar no local com uma documentação, porque pelo jeito que essa que nós temos não estava valendo nada. De Rio Preto disse que vai consultar o jurídico quanto à legalidade do projeto antes de decidir se veta ou sanciona a lei.